Sexta-feira, Péricles Mendes já está aqui para alegrar o nosso estúdio. A gente estava vendo o Minuto Pop, mas agora a gente começou o Minuto Péricles. É um minuto, literalmente, viu, Nayara? Eu vou correr. Vai porque... ter que correr. Hoje a gente tem aí o encerramento da segunda-feira da literatura piauiense, que acontece lá no Riverside, é totalmente gratuito, é uma programação bem extensa, já começa a partir das 10 horas da manhã, tem apresentações infantis, tem shows, Nayara, hoje tem trio Samba no Coreto, tem recital poético às 14 horas, segue aí com a programação, ela encerra com essa mesa redonda aí, olha, ah não, aliás, tem mesa redonda também, mas pode passar essa daí. 5 da tarde, né, isso, mesa redonda. Isso, 5 da tarde, ela vai encerrar às 19 horas com o show do grupo Vale do Até. Então é imperdível ali no Riverside, a segunda edição da Feira da Literatura Piauiense. Hoje também começa o Arraiar a Capitar, lá no Complexo Turístico da Ponte Estaiada, totalmente gratuito, são várias apresentações. Hoje tem Júnior Masca, Eliane, Janaíne Banda, Bill Coimbra e Orquestra Sinfônica. Mas a programação completa está lá no cidadeverde.com. Amanhã tem Samira Show, entre outros, né? E no domingo também tem aí Netinho Santos, Léo Cachorrão, Grandão Vaqueiro e Pegadões do Forró. Isso começou a arraiar, começou mesmo. Começou, né, Ara? O melhor mês do ano, né? É muito bom. É verdade. E amanhã, só para encerrar, a gente tem aí essa super dica, é a última apresentação de Caçando Conversa com a Mauri Jucá, lá no Teatro 4 de Setembro, tem a participação também da Piauí Lina, a partir das 8 horas. Esse show fez grande sucesso aí na carreira do Amauri. Amanhã é a última apresentação a partir das 8 horas, né, Yara? Tem também esse projeto Arte e Cultura que segue aí no sábado e domingo, sempre a partir das 5 horas e até as 8. Programação totalmente gratuita. Shows de Naira Lima e Rian Pancada amanhã lá na Praça da Igreja da Santa Teresa. E no domingo, lá no Espaço Cultural, da Espaço Turismo da Ponte Estaiada, também Naira Lima e Vitor Amaral. Esse projeto tem shows, espetáculos de dança e também teatro, entre outras tchau, coisas, Péricles. Né, Yara? Tchau. Tchau não, vamos dar tchau, né, para as pessoas que estão nos assistindo. Olha, a gente vai ficar por aqui desejando a você uma ótima sexta-feira. Fica aqui, Péricles. Vamos lá. A gente deseja uma ótima sexta-feira para vocês, tá? Um final de semana iluminado e, ó... Segunda. Vem, gente, vem. Vem, ó. E aqui, ó, segunda, a gente vai estar aqui, ó. Rente no batente, esperando vocês. Minha calça tá comprida. Tchau, gente. Até segunda, se Deus quiser.